em outro acidente também na região centro-oeste, 2 motociclistas morreram após uma batida entre as motos que pilotavam na rodovia MG 164, rodovia que liga os municípios de Itapecerica e Camacho. A central de regulação do SAMU, ela foi acionada para atender a ocorrência. Ao chegar no local, a equipe constatou que os 2 motociclistas eles já estavam sem vida. A Polícia Militar Rodoviária também foi acionada para controlar o trânsito e realizar os trâmites legais. A perícia técnica da Polícia Civil abriu investigações para apurar as causas do acidente. Os corpos eles foram encaminhados para o Instituto Médico Legal e as vítimas elas não tiveram as suas identidades divulgadas.